Esfriou um pouquinho, a gente já quer chocolate quente, né? Pois é, então vamos aqui fazer o nosso com Nescau. Vou utilizar então 500 ml de leite. Primeiro eu vou colocar um pouquinho desse leite aqui na panela, colocar 2 colheres de amido de milho, maisena, tá? Eu vou dissolver esse amido nesse pouquinho de leite que eu coloquei aqui. Após ter dissolvido, vou colocar aqui o restante do leite então. Vou utilizar o Nescau, você pode utilizar outro chocolatado aí, mas o Nescau é bem legal, tá? Coloquei aqui 6 colheres de sopa de Nescau. Vou levar ao fogo e vou deixar ferver, vai ferver por aproximadamente 15 minutos até engrossar, esse é o ponto, tá? Após ficar o ponto que a gente precisa, eu vou desligar o fogo e acrescentar 100 ml de creme de leite, ou seja, meia caixinha. Ficou assim, maravilhoso, gente, uma delícia.